E aí pessoal, então bem-vindos ao clube de membros do canal. Finalmente agora estamos com o nosso clube de membros, onde temos três modalidades. A primeira é o Crypto Júnior, né, onde vocês vão ter os emojis, os selos de fidelidade do chat, chat exclusivo só para membros, né? E assim vocês conseguem apoiar o canal também, né? Que é apenas R$ 6,99 por mês, tá? Temos também a modalidade CryptoMaster, que é R$ 19,99. Nessa modalidade vai ter um vídeo exclusivo só para membros, né? Só para assinantes, por semana. De um a dois vídeos por semana, com um conteúdo um pouco mais denso, né? Análises mais densas, ou seja, um conteúdo mais exclusivo. E por último, né, e o mais esperado, é o Guia Carteira Holder, que é onde eu vou mostrar a minha carteira, né, ou o que eu faço com a minha carteira de hold, né, e ali eu vou fazer algumas análises de projetos para hold a longo prazo e de vez em quando também o balanceamento da carteira, conforme eu for balanceando a minha também. Então, esse guia de carteira de holder é onde eu faço uma análise muito mais densa, mostrando o que eu faço com os meus ativos, os meus criptoativos de holder, né? O que eu estou rodando no momento, o que eu estou especulando para rodar e também os respectivos balanceamento de carteira. Então é isso aí, pessoal. Espero vocês no clube de membros e tamo junto.